de pesquisa, de procura de solução que, ela, que a pessoa acha que é a melhor forma de mudar o mundo. Né? É que vamos partilhar, fazer uma palestra, fazer aqui uma leitura e isso, partilhando referências de projetos. Nesta palestra vou apresentar um projeto que estou a divulgar desde 2010, o qual denominei de modelo cooperativo familiar. Trata-se de um novo modelo económico que tem como objetivo colocar a humanidade a cooperar em vez de competir. As palavras modelo económico podem dar a entender que é algo megalómano ou complicado, mas na realidade é algo muito simples. Para começar, vou fazer uma afirmação que poderá ser considerada polémica e que é a seguinte. A sobrevivência da vasta maioria da humanidade depende de executarmos ou não este modelo específico. E passo a explicar porquê. É bastante comum ouvir dizer ao público em geral e aos ativistas que não existe uma única solução, que existem várias, e o que importa é que caminhem na direção correta e que cada um faça o seu melhor no seu campo de atuação. Por outro lado, é frequente ouvir dizer que estão muitos a lutar, mas está cada um no seu galho, que cada um tem o seu projetozinho e que precisavam unir-se para terem força. São duas visões opostas, mas que têm origem no mesmo problema. Agora o próximo slide. Tinha dois vídeos, mas olha, passo aos vídeos. E o problema está descrito nesta frase, que está no slide. Tudo o que o homem não conhece, não existe para ele. Tudo o que o homem não conhece, não existe para ele. Por isso o mundo tem, para cada um, o tamanho que abrange o seu conhecimento. Como todos temos níveis de conhecimento diferentes, temos também diferentes visões do mundo. E eu tive a felicidade de conhecer esta frase na mesma altura em que vi os meus primeiros documentários, entre os quais os do movimento Zeitgeist, e que me fizeram perceber que havia mais caminhos para além da esquerda e da direita apresentados pelos meios de comunicação. E aí eu percebi que antes de agir, o mais importante era obter o máximo de conhecimento, para alargar o meu mundo o máximo possível, conhecer bem os problemas e conhecer as soluções que as mentes mais brilhantes certamente já deviam ter pensado e defendido. E por isso, durante 3 anos, gastei cerca de 6 horas por dia a conhecer, a ver documentários, a ler livros e a analisar as partilhas de outros ativistas. E é isso que todos devíamos fazer. A união só pode acontecer quando existir uma base de conhecimento comum. Aliás, se todos alargassem o seu conhecimento o máximo possível, a união aconteceria de certeza absoluta. E digo de certeza absoluta porque todos os conteúdos que analisei até hoje, sem exceção, todas as mentes mais brilhantes, nas mais diversas áreas, chegam todos à mesma conclusão. A humanidade prejudica-se com a competição, a humanidade prospera com a cooperação. Poderia aqui apresentar situações sem fim com essa conclusão, mas partilho apenas as palavras de um cientista bastante conhecido. O Dr. Bruce Lipton. O que vemos neste exato momento é a competição, a destruição mútua, as guerras, a luta por sobrevivência e as pessoas destruindo o planeta para conseguirem alguns pedaços dele. Cada um desses movimentos é destrutivo, não só para o planeta, mas para a civilização humana, pois a civilização humana prosperará através da cooperação e morrerá através da competição. Se você pensar a partir dessas verdades, você vai acabar chegando na extinção que está diante de nós. Fim de citação. Por isso, a única solução só pode ser aquela que coloca a humanidade a cooperar. Qualquer solução que não tenha como objetivo colocar todo o planeta a cooperar será sempre uma solução incompleta. E o problema principal das soluções incompletas, para além da sua ineficácia, é que são morosas e tempo é um luxo que não dispomos. Porque no campo dos problemas, todos os conteúdos que analisei até hoje concordam no mesmo ponto. A atual civilização predadora de recursos naturais já entrou na fase de colapso e, portanto, adesivam-se tempos muito perigosos. Claro que todos terminam com a habitual mensagem de esperança, mas neste momento tudo aponta que seja a mesma esperança que tinha o povo mais rico da Alemanha nos comboios e caminhos de Auschwitz. Não devemos encarar o futuro com otimismo, nem com pessimismo, mas com realismo. Realismo é conhecer a realidade, alargar ao máximo o nosso conhecimento, conhecer bem como funciona a sociedade e conhecer a história, pois, como dizia Confúcio, se queres prever o futuro, estuda o passado. Por isso, este mundo caótico, que aparenta ser tão complicado, tem, quando analisado a fundo, uma única solução muito simples. Este facto facilita muito o nosso trabalho, porque só precisamos despender tempo a analisar as soluções, seja um plano que tenha como objetivo final
final colocar toda a humanidade a cooperar. Eu idealizei o modelo de partido familiar e sei que ele é o caminho indicado porque é algo extremamente simples e porque se baseia em projetos cooperativos que, infelizmente, já existem por esse mundo fora, já bastante experimentados e que já afetam positivamente a vida de milhões de pessoas. No fundo, ele apenas pega no cooperativismo do século XX e adapta-o ao conhecimento do século XXI. O modelo cooperativo familiar, por definição, é um manual para a construção de uma sociedade que considere todos os humanos como iguais. Funciona como uma família global, utilizando um modelo económico cooperativo em substituição do atual modelo nocivamente competitivo. É como se dessemos a cada pessoa um manual, com 5 regras muito simples, e que ela deverá tentar executar na sua comunidade. Trata-se de ir criando cooperativas sociais para que todas as relações comerciais da comunidade sejam efetuadas através do modelo cooperativo familiar, até que toda a comunidade, no fundo, seja uma cooperativa. O planeta é apenas a soma de milhões de comunidades locais. Por isso, quanto mais pessoas executarem o plano na sua comunidade, mais depressa o mundo estará a cooperar. Vou então apresentar as 5 regras e falar um pouco sobre os projetos que já existem e que se baseiam em cada regra. Agora era o vídeo. Precisamos da cadeira. Já agora deixe-me só terminar. Mas como introdução, vou pegar num excerto do documentário Crossroads e fazer minhas as palavras de grandes pensadores e cientistas que em 7 minutos resumem muito bem tanto a encruzilhada em que nos encontramos como a solução para sairmos dela. E por isso é a melhor introdução que eu já encontrei até hoje para o projeto MCR. Agora, quem é que já viu o filme, o documentário Crossroads? Crossroads. Encruzilhada. Ainda bem. Get her act, can we, as a global tribe, get her act together fast enough to be able to change her behavior, her collective behavior fast enough? There is a great potential because it's not that everybody has to change at the same time. What we talk about is a critical mass. You don't know how many people have to change for it to spread. But the fact is that when people begin to think differently, act differently, that has an effect on others, it spreads. Scientists at RPI have found that when just 10% of the population are deeply committed to an idea, their idea will always be adopted by the majority of the society. Now, what's interesting is their mathematical model shows that it's like a spontaneous leap. That is, below 10%, there is no visible progress. However, above 10%, the idea spreads like wildfire. I don't think it's going to occur first on the whole among the leadership, neither political nor business leadership. I think there are always exceptions, and there are very enlightened political leaders, the enlightened business people. But on the whole, these people have too much stake on the present system, and they're afraid of change, because their own base of power and wealth lies in maintaining the current system. So the change has to come from elsewhere. I don't think it can come from the very poorest people. The very poorest people, maybe 2 billion people in the world, trying to survive somehow. They have to get the food and the housing and the job and the healthcare and the education that is a minimum requirement. We can't expect it from that, well, maybe 200-300 million people who are really the wealthy and the leading classes. It has to come from those who are in between, who have a choice, who are becoming increasingly concerned, and who know that something needs to be done, and the hope is that they will wake up. If there are people who are aware that the world must become integrated, then the question is, can they come together? Can they make the initial step towards this? I think the problem with global crisis
crises is that from each individual's point of view, it becomes difficult to know how to, what do I do about it? When I say my ego and transform my ego, it's an illusion. How can I transform my ego when I'm dependent on so many other egos? So because of the efforts of the few, changes will start occurring. How? Because the pressure, revolutionary pressure, is acting on everybody. It's just that they don't have the right context. So all they need is a trigger. The trigger will be provided by this operation of people who are working together to develop positive emotions. So they affect a much bigger number than is indicated by the little community that started it. So one little change in one little community can affect a much larger human community, and the interconnectedness that we have to the internet, interconnectedness of the ego, all of a sudden, without even knowing that it is doing so, will change and establish itself, and therefore changes can come very fast. The basic idea is that there is this vast fabric of humanity stretching endlessly into the distance. I'm connected to you and you to others on out endlessly. Your actions can influence the actions and feelings of others around you, which in turn then can spread to still others and then to still others. If you tell someone they don't influence anybody, they're not going to do anything. But if you tell them they influence 1,000 people, they'll change their lives. And that's why I think it's so critical for us to understand, first and foremost, how and why we are connected. Thinking people, they can see opportunities in this. So we have to do this collectively. We have to do this collectively through dialogues, first between two people, through relationship between two people, and then generalizing it to a whole family, to the entire community, to bigger communities, to the country, to the entire world. Get the society to recognize that we cannot do this by ourselves, we cannot do this alone. It's actually very simple what we have to do. It's just getting people to identify with it, to see the benefit of what that offer is, the offer of working together, how cataclysmically better life will be, materially and spiritually. So. The lack of connection between people causes all the sadness in the world. No question about it. We are at the crossroads. And it's not going to be decided by fate. It's not a destiny. We are at a point where the future of humanity is going to be decided by how people think about it today and how they behave. Awareness, awakening, these are the key terms. We have a chance to change. One thing we have to recognize is that to change is no longer a question whether or not. Change is coming. The only question is whether it's coming unexpectedly and abruptly on us so that we can't do much about it, we become victim of it, or whether we can anticipate it, create those major changes that will bring about a better future. And that is the unprecedented task of the generation now living. Dois pontos. O primeiro é que as pessoas olham para o dinheiro como números.
quando deveriam olhar para ele como recursos. Porque se houver dinheiro, mas não houver recursos para comprar, o dinheiro não vale nada. E se eu olhar para o dinheiro como recursos, vejo que, se eu comparar o presidente da EDP, que ganhou 100 mil euros por mês, com as centenas de milhares de pessoas que ganham salário mínimo nacional, eu diria que as pessoas de salário mínimo levantariam os seus recursos com o Renault Clio, por exemplo. Enquanto que o presidente da EDP precisaria de 3 caminhões de tiro para receber os seus recursos. Um quadro intuitivamente insano, mas algo normal à cultura dominante. O segundo ponto é algo também muito simples e intuitivo, mas também completamente oposto ao pensamento dominante. As pessoas deviam mentalizar-se deste facto muito simples. Todos os recursos ou dinheiro que alguém obtém sem trabalhar são obtidos a partir do trabalho de alguém. E isso tem um nome, escravatura. O resultado monetário da escravatura tradicional é exatamente o mesmo. O escravo trabalha e os seus recursos obtidos e os recursos obtidos pelo seu trabalho são entregues ao seu dono. E se olharmos o mundo à luz deste facto, verificamos que escravizar ou explorar os outros é o objetivo, e num sistema competitivo tem de ser, é o objetivo de todas as pessoas. E existem inúmeros mecanismos para o fazer. Juros, aluguéis, lucros, dividendos, royalties de patentes, reformas, salários elevados, etc. Focando-nos apenas no juro, que é provavelmente o mecanismo mais nocivo à face da Terra, o juro é um mecanismo muito simples. Quem tem poucos recursos, paga a quem tem muitos recursos. Como é um mecanismo que aumenta a desigualdade, não admira que ele seja proibido por grandes religiões como a islâmica, a Shemia Javá e durante muitos séculos foi mesmo proibido pela Igreja Católica. O sistema bancário dos países islâmicos não utiliza o juro por esse motivo. E mesmo na Europa existe um banco que também não o utiliza, que é o Banco Jack, da Suécia. O Banco Jack é uma cooperativa de crédito com cerca de 40 mil membros, mas cujo conceito não se conseguiu difundir, porque quem lá deposita o seu dinheiro acaba por perder dinheiro. Isso acontece porque, como a pessoa não recebe juros, acaba-se por ser prejudicada por outro mecanismo escravizador invisível, que é a inflação. As pessoas pensam que a inflação é um fenómeno como o tempo, mas a inflação é um imposto escondido sobre os mais pobres. Funciona através da manipulação da quantidade de dinheiro posta a circular na economia. Alguém disse certa vez que ter banqueiros a tomar conta do sistema monetário é a mesma coisa que ter pedófilos a tomar conta do infantário. E é realmente verdade. O sistema monetário está viciado de uma forma tão eficaz que as próprias vítimas desconhecem o seu funcionamento e até o defendem, como é este caso dos juros. Neste caso dos juros, isso acontece porque uma grande percentagem de pessoas, como não têm empréstimos e têm algum dinheiro a render, têm a sensação que estão a ganhar dinheiro com esse mecanismo. Mas as pessoas não sabem que cerca de 30% do valor pago pelos bens e serviços que adquirem é composto por rendimentos de capitais, como os juros, que estão incorporados no preço final dos produtos. O que resulta na prática é que cerca de 80% da população mais pobre paga juros aos 10% mais ricos. São os escravos e os senhores. Como disse John Galt, ninguém é mais escravo do que aquele que falsamente se acredita livre. Como esta regra incide sobre os resultados perversos do sistema monetário, não posso deixar de divulgar mais dois conceitos. O primeiro são as moedas alternativas. Existem pelo mundo fora inúmeras moedas alternativas a funcionar, e embora não atuem na origem do problema, têm, no entanto, algumas funções importantes. Alertam a população para o problema do atual sistema monetário, educam os participantes através do exemplo e da prática sobre as regras básicas de um sistema monetário justo, permitem a satisfação de utilizar um dinheiro limpo que não explora nem empobrece ninguém, nem alimenta exploradores, permitem realizar transações de bens e serviços sem precisar de dinheiro oficial, e preparam a comunidade para continuar a realizar as trocas básicas necessárias à vida comunitária, no caso de acontecer um colapso do sistema financeiro, como tem acontecido regularmente nas histórias. O segundo são os bancos éticos. Eu classifico-os como semi-éticos, porque depois também usam o juro. São bancos tradicionais, mas que não têm como objetivo o lucro, e que tentam aplicar princípios éticos nas suas operações bancárias. Não investem em fundos especulativos, não financiam empresas poluidoras ou de armamentos, são completamente transparentes e apenas financiam projetos com impacto social positivo. A segunda regra é que os lucros só podem ser aplicados nocivamente à empresa ou eliminados pela baixa de preços. Este mecanismo de lucro é o principal causador dos problemas do mundo, porque as empresas, e não podemos esquecer que 51 das 100 maiores unidades económicas do mundo são empresas, e as restantes 49 são países,
As empresas passam a ter como objetivo principal o lucro, e não o bem-estar das pessoas ou o desenvolvimento humano. Isso não acontece porque os seus funcionários são maus ou egoístas, mas é apenas um resultado secundário das regras do jogo competitivo. Sobre este assunto, aconselho a visualização do documentário A Corporação, pois explica muito bem como as empresas têm as mesmas características da definição médica oficial da psicopatia. Vou referir quatro projetos que já aplicam esta regra. O primeiro é o conceito de empresa social, criada por Mohamed Yunus. Para quem não conheça, Yunus e o Banco Grameen, criado por ele em 1976, ganharam o Prémio Nobel pela criação do microcrédito, um conceito que retirou milhões de pessoas da pobreza no Bangladesh. Mas nos últimos anos ele dedicou-se a algo mais importante. Vou citar as suas palavras no seu livro A Empresa Social. Avancei do microcrédito para um conceito muito mais alargado. Este novo conceito trará uma mudança fundamental à arquitetura da nossa economia capitalista, aproximando-a de um enquadramento completo e satisfatório ao libertá-la das falhas básicas que conduzem à pobreza e a outros males sociais e ambientais. Trata-se do conceito de empresa social. Este conceito é, neste aspecto, que é mais parecido com o modelo familiar, e destaca duas regras das empresas sociais. A primeira, os investidores só podem reaver a quantia que investiram, ou seja, quem investir 1.000 euros numa empresa social poderá reaver 1.000 euros, nem mais um cêntimo, nem sequer é levado em conta a inflação. A segunda regra é que quando a quantia investida for reembolsada, o lucro fica na empresa, para a sua expansão ou melhoramento. Exemplos de empresas sociais no Bangladesh. A Grameen Phone é uma empresa de telecomunicações lançada em 1996 e em meados de 2009 tornou-se a maior empresa tributada do Bangladesh, com mais de 25 milhões de assinantes. A Grameen Danone é uma empresa de produtos lácteos com uma produção mensal de mais de 100 toneladas. A Grameen Shakti, ou Grameen Energia, tornou-se a empresa de sistemas domésticos de energia solar de mais rápido crescimento do mundo. Como as duas principais empresas de energia e telecomunicações do Bangladesh são empresas sociais, eu fiz um pequeno exercício calculando o que pouparia cada português se apenas a Portugal Telecom e a EDP fossem empresas sociais. Cada português pouparia por ano mais de 230 euros. Uma família de 4 pessoas, como a minha, pouparia mais de 900 euros. Sem levar em conta aluguéis, salários milionários e outras mordomias. Apenas lucros e juros. E isto apenas em duas empresas. O segundo conceito são as cooperativas. O Código Cooperativo define-as como pessoas coletivas autónomas que, através da cooperação, visam, sem fins lucrativos, a satisfação das necessidades e expedições económicas, sociais ou culturais dos seus membros. No cooperativismo existem vários setores, e setores como cooperativas de produção e cooperativas de consumo têm regras diferentes. Focando no setor de consumo, na Suíça, metade da população é sócia de duas redes de supermercados, Amigos e a Coop, que detêm em conjunto 50% do comércio retalho. Por exemplo, um hipermercado tradicional como o Continente ou o Lidl distribui aos acionistas muitos milhões em lucros e outros milhões em salários aos gestores. Uma cooperativa como Amigos não distribui lucros, ou seja, abaixo dos preços. E o salário mais alto do grupo cooperativo Mondragón, e aqui estamos a falar, Mondragón é o sétimo maior grupo empresarial de Espanha, com mais de 80 mil trabalhadores e um número de negócios de 13 mil milhões de euros, o salário mais alto da Mondragón, este grupo de 120 empresas, apenas o salário mais alto do gestor, apenas pode ser 6 vezes superior ao salário mais baixo. E na década de 80, em que ela tinha praticamente o mesmo tamanho que tem hoje, apenas podia ser 3 vezes maior. Era como o presidente da EDP, Almir DSB ou o Espírito Santo, ganharem 1.500 ou 3 mil euros por mês. Ou seja, num mundo onde os gestores chegam a ter salários 400 vezes superiores, seria uma autêntica revolução. O terceiro conceito é o mutualismo. O mutualismo é um sistema privado de proteção social, muito parecido com o mutualismo, onde o lucro também é distribuído pelos associados através da baixa de preços. E o quarto conceito são as empresas de comunhão. Este conceito foi criado em 91, no Brasil, por Chiara Lumbi, que é fundadora do movimento religioso dos chocolates, e atualmente existem no mundo cerca de 750 empresas. As empresas de comunhão são empresas tradicionais, mas que colocam em comum todos os lucros da empresa, segundo três finalidades de igual importância. Um terço para ajuda aos pobres, normalmente através da criação de postos de trabalho, um terço para o desenvolvimento da empresa e um terço para a formação cultural. A terceira regra é ter salários iguais. O motivo é imitar o funcionamento de uma família.
É imaginar que a nossa família é alargada de uma ilha onde cada membro tem a sua função, agricultura, pesca, selagem, etc. E copiar o modelo que essa família utilizaria para distribuir recursos, roupas, alimentação, habitação, etc. No nosso site estão mencionadas várias empresas que já utilizam esta regra e um projeto internacional que também utiliza este conceito é o Banco do Tempo. No Banco do Tempo, a moeda é a hora, por isso todos os serviços têm o mesmo valor. Por cada hora de trabalho que o membro dá à comunidade, recebe uma hora de trabalho da comunidade, independentemente do tipo de trabalho que se execute. Não há serviços mais valiosos que outros. Na empresa MCF, poderá haver exceções a esta regra, mas essas exceções terão de ser aprovadas pela Assembleia Geral, onde participam todos os trabalhadores da cooperativa, ou seja, por toda a família. Nas cooperativas, as decisões são tomadas nas Assembleias Gerais, através do método de democracia direta, onde todos se podem expressar e onde cada cooperante tem um voto. Por isso, e à semelhança do que deveria acontecer na sociedade, não é aconselhado que as cooperativas tenham um número demasiado alto de cooperantes, exatamente para que o topo de hierarquia coordenativa nunca esteja muito afastado da base. Esta regra, no fundo, é uma cópia da regra número 2, da inexistência do lucro das empresas. Porque, embora normalmente o lucro seja associado às empresas, ele também existe entre cidadãos. Se recordarmos que todos os seres humanos devem ter um direito equitativo aos recursos terrestres, e imaginar que os humanos apenas precisariam de laranjas, e se a Terra tivesse uma capacidade de produção de 10 laranjas por pessoa, então se alguém quisesse ter 12 laranjas, alguém teria de ficar só com 8. Ou seja, alguém tinha um lucro ou enriquecia à custa de alguém que teve um prejuízo ou empobrecia. E aí a competição continua eternamente existindo, onde cada indivíduo ou grupo apresenta 1000 argumentos pelos quais se consideram merecedores mais laranjas. Digo que também haja necessidade de eliminar a busca de lucro mesmo entre os cidadãos. Para terminar esta regra, não posso deixar de partilhar aquele que é para mim o livro mais importante do meu mundo, que é O Espírito da Igualdade. Esse livro foi escrito por dois professores universitários britânicos e é o resultado de vários anos de investigação sobre a relação direta entre as desigualdades de rendimento e os problemas sociais. No seu capítulo final, apontam formas alternativas para a construção de uma sociedade mais justa e apresentam como alternativa principal o sistema cooperativo. Faço uma breve citação. Como forma de transformar as nossas sociedades, as empresas controladas pelos trabalhadores, os cooperativos, apresentam a vantagem de poderem coexistir lado a lado com estruturas empresariais convencionais. Podem coexistir novas e velhas formas empresariais. A transformação da sociedade pode começar desde já. Poderemos assim embarcar numa transformação fundamental da nossa sociedade numa via de transição ordeira, fazendo crescer nova sociedade a partir da velha. À medida que o setor das empresas controladas pelos trabalhadores se alargasse, as normas e os valores das pessoas relativamente às taxas de remuneração apropriada para diferentes trabalhos, diferenciais são aceitáveis, acabariam por mudar e deixaria de existir no setor privado um patronato incrivelmente rico que convida a comparações e leva as pessoas a pensar que tais salários poderiam ser justificados. Talvez esteja na altura de rejeitarmos um mundo onde as pessoas encaram a maximização dos lucros pessoais como um objetivo global da vida. Felicitação. A quarta regra é que o valor do salário geral é definido pelos clientes. Esta é apenas uma regra inicial de segurança e para adaptar o salário a regiões com diferentes custos de vida. No entanto, este método já é utilizado de certa forma em todos os países democráticos, onde os eleitores, equipes e clientes definem os salários dos trabalhadores públicos. A quinta regra é as empresas irem se integrando em redes, onde obviamente todas as empresas da rede utilizam as mesmas 5 regras. Esta última regra coloca tecnicamente as pessoas a darem as mãos, começando localmente e alargando a rede, até que progressivamente toda a freguesia, todo o concelho, todo o distrito, todo o país e finalmente até todo o planeta seja apenas uma rede cooperativa social gigante. No mundo já existem muitas comunidades cooperativas. O modelo cooperativo familiar apenas lhes dá um objetivo global e impede-lhes de competir umas com as outras. Faz o que Torcom, que é um dos professores espirituais mais admirados do século XX, diz no seu livro A Psicologia da Cooperação e Consciência Global. A ciência da cooperação deve ser ensinada para as pessoas desde a sua infância e trazida até à vida adulta. Deve ser claro para todos que a cooperação é uma ciência que pode substituir a psicologia dos disputas, antagonismos, luta, guerra e derramamento de sangue. A vida mudará drasticamente quando as pessoas aprenderem como cooperar.
A cooperação não pode continuar através da imposição, força ou técnicas totalitárias. As pessoas devem ter uma visão, entendê-la e olhar meios para realizá-la. Os indivíduos devem formar grupos e esses devem formar grupos maiores, até que todos os grupos se tornem uma humanidade, tendo desenvolvido uma consciência global. Essa é a maneira como a dor, sofrimento e destruição podem ser eliminados do nosso planeta no futuro. Todos os recursos do globo podem, então, ser usados para guiar a humanidade para um estado ainda mais elevado de consciência. Vou terminar a apresentação com uma brincadeira. Vou apresentar o spot publicitário para as primeiras cooperativas de nível cooperativo familiar e, para isso, pedi a ajuda a um ativista mundialmente conhecido e que vai proferir as palavras finais dessa apresentação, resumindo muito bem tanto a situação perigosa em que a humanidade se encontra, bem como a solução prática de adaptarmos o modelo económico. There are some very troubling possible futures for our society. Climate change will displace millions of people and we'll hit peak oil in 2015. Thereafter, the price of oil will skyrocket. So we'll see supply decrease and we'll see prices of basic foods and every basic commodity spiral upwards. Massive changes are coming whether we like it or not. I'm not a politician. I'm not looking for your vote, so I can give it to you straight. This system cannot continue. So who will make the decisions about who gets food to eat, or who goes hungry, or who gets water to drink, and who goes without? Because the idea of allowing mindless corporations or wealthy elites to make decisions about population control is terrifying. The great heroes of our times, people like Gandhi and Martin Luther King, incredible though they were, could not create change on their own. Only the will of the people can do that. And together, we can accomplish anything. Interestingly, the way to win back democracy, end the wars, and save our environment has just one cure. And it's simple. Everything we do is based on the exchange of money. The media and the advertising end have turned us into obedient little consumers, trying to buy ourselves to happiness in a throwaway society. This creates such a demand on our resources that our corporations invade other countries to get more, causing untold war and conflict. Then, using the wealth and power that we give them, corporations undermine democracy and justice. However, the unlikely and ironic outcome of consumerism is that it makes you, the consumer, all powerful. The way we use money has more influence in our society than anything else, and the way we choose to spend our money can change everything. It's vitally important that you understand this because this gives you ultimate power to change the world you live in. And by choosing to spend your money wisely, you can promote those companies that do business in a socially responsible way. Without saying a word, you will have sent a clear message that they simply cannot ignore. It will be heard, heeded, and acted upon, guaranteed. This is real power. Do not underestimate the power of that dollar bill in your pocket. The way you spend that dollar already affects economies and lives around the world. Spent wisely, it can fix every problem known to man. The minute we start taking responsibility and spending our money wisely, every politician, every corporation and leader around the world is going to know that we have woken up. And that is the most important point in this film. All of the abuse and
in our system happens because we just roll over and take it. But when we get involved and start making the right decisions, everything changes. Our consumer choices are the easiest way for us to get involved in a very meaningful and powerful way. But the issue is our involvement. You and I taking responsibility. You and I demanding the truth, learning the facts, and making our decisions accordingly. There are serious decisions to be made about the future of our society. Because there are so many of us, and population levels are rising all the time, we have to drastically reduce our demand for every consumer product. Breaking the habits of a lifetime won't be easy. Retooling industry and maintaining balance in our markets and economies is a massive undertaking. But we can address all of these questions. You have the power to deny profits to offending corporations and support those who maintain good practices. You can express the concerns you hold dear and herald a new beginning at every level of our society. This is the 21st century. If we use our resources wisely, there's no reason why anyone shouldn't have what they need. There's no reason whatsoever why people are still starving to death on our planet. And the common man or woman, whether they are Israeli or Palestinian, Protestant or Catholic, or Iraqi or American, the common man just wants to live in peace and justice in a clean environment. When we look around the world and we see that that is not the case, we know that the will of the majority is not being listened to. That's the first sign that our system is broken. Government won't make these changes for us. Yet again, it is down to the common man. Please don't just watch this movie and turn away. We can fix this system. Go to the website, take that first step towards an incredible future for all of us. Thank you for watching. Hey. Thank you.